cara, tá vindo um carrão lá diferenciado, hein? E é um G8. É um G8 da Depp, é o Depp. Pela primeira vez aqui nas lentes do Aviões e Ônibus. É o G8 da Depp, inédito. Ó, que carro bonito, hein? Aí, galerinha. E é um LD. Que da hora, hein, rapaz? Demp Turismo, já vi eles lá em Goiânia, hein? Que da hora, hein? Vou embora. Carro inédito. Galera, tá vindo carrão de turismo aqui, ó. Vamos buscar. Vamos ver qual que é a empresa. Pai e filho turismo. Carro inédito aqui também. Sentido São Paulo ele tá aí, ó. Galera, tá vindo ali o Paradiso 1550, o LD, hein? A máquina. Vamos ver de quem que é aqui. Ah, o Josa aqui, ó. Josa Turismo Acelerado. Que top, hein? Vou embora. É um Paradiso 1200 da Real Expresso. Vamos ver da onde que ele tá vindo. Não vai dar pra ver. Esses carros aqui tá raro de ver, hein? Vamos fazer o registro dele, hein? Que logo logo está tudo azul. É o Brasília. É o Realzão. Buzinou ali o chofé. Valeu, chofé, deu a moral, hein? Deu uma buzinadinha aqui pra nós. É o 1601, hein? Ah, aqui, ó. Isso aqui é inédito, hein, galera? Foca. Ah, Monte Alegre, hein? Inédito, hein? Olha o DDzão da Monte Alegre. Rapaz, a janela dele de trás é mais curta, ó. Isso aí é diferente. Acho que eles aumentou por causa dos gavetão ali, ó. Top, hein? Primeira vez que eu vejo esse modelo assim. Deixou mais pra bagageiro ali pra trás. Top, hein? Galera, olha o comilzão aqui, ó. Olha o comil da catedral. Alô, meu amigo Francisco Elisiário. Um abraço pra você. Aqui, ó. Show, deu tchau. Vou embora, hein? Passou aqui o comilzão aqui da catedral. Que da hora, hein? Valeu, meus amigos. Um abraço pra você. Um abraço pra meu amigo Wilzelito também. Tá de folga hoje, hein, lá no Natal, hein? Top, hein? Finalizando o vídeo de hoje. Valeu. É Aviões e Ônibus, é o que liga. Tá vindo aqui um GVzão acelerando, hein? Botando pressão. Eita, um GVzão e um Scania, hein? Nossa, que pena que eu acho que não vai dar pra pegar o GV inteiro, hein? Vamos ver.
Ó, deu sim, hein? É, passou ali, hein? Top o GVzão, hein? Galera, olha o G8 do Henrique Juliano. Vai para o meu amigo Alex do canal Aviões e Máquinas de Banda. Vai para você. Olha o G8 qualificado aqui, Henrique Juliano. Show, é o quatro patas. Show, hein? Acelerando no sentido Goiânia, hein? Henrique Juliano, hein? Olha o G8 dos caras aí, ó. É o quatro eixo. Show, é aviões e ônibus, é o que liga. Valeu, meu amigo Alex, um abraço pra você. Vou filmar aqui pra você aqui, ó. Esse tá bonitão, hein? Ó, piscou ali. Aqui, ó. Caramba, ficou show, hein? Olha o furo de volta. Olha a nave aqui, ó. Vai embora. Cruz de malta acelerado, 4500. Aí galerinha, quem tá chegando aqui, ó, meu amigo Cristiano. Olha a máquina aqui, Salquinha. Que show, é aviões e ônibus, é o que liga aqui, ó. Ó a nave. Que pena que aqui é muito escuro, hein. Mas é o último Jaguatirica. Que bacana, hein? E aí, meu amigo Cristiano? E aí, ó? Beleza, garoto? Só alegria, hein? Aí, tá aí. Aí, galera, meu amigo Cristiano aqui, ó. Olha o São Paulo Brasília aí, Samuquinha. Saí das 13 horas de São Paulo, hein? É São Joaquim da Barra que liga. Valeu, meu amigo Cristiano. Um abraço. Aí, isso é bonitão, ó, Jaguatirica. Vou embora. Olha lá, Salquinha. Ei, Cristiano manja, hein. Valeu, garoto, um abraço pra você. Boa viagem. Que da hora. Olha, que top, hein. Valeu, meu amigo Cristiano. Ficou show, hein. Um abraço, hein. São Paulo, Brasília, é o 13 horas. É aviões e ônibus. Valeu. Galera, o catedralzão, ó. Sempre passa os carros na lateral ali pra dar uma atrapalhadinha. Aí tá aqui, ó. Isso é bonitão, hein? Que da hora, hein? Abraço para os caminhoneiros, dando a moralzinha aqui. Vou embora aqui, catedralzão. Valeu então, hein? Olha o Real Expresso. É o Gipsy. Da hora, hein? Galera, mais um DD aí, ó. Passou um Real Expresso agora da Gips. Mais uma. Só G8 que voa.
12207 é o prefixo. Federal pela primeira vez, hein? Pela primeira vez vendo o Rápido Federal da Guanabara. Aí a máquina, hein? 117,53. Primeira vez que eu vejo ele, hein? Esse é o segundo Rápido Federal que passa. Perdi um, registrei o outro. Galera, olha quem vem ali, ó. É o meu amigo Santino no União. É o 20027 chegando, Rio de Janeiro, Uberlândia. A máquina, e é o quatro patas, hein. Valeu, meu amigo Santino, um abraço pra você, um abraço a toda a equipe da União. Se liga, galera, que carro bonito. Já piscou os farol aqui, ó. Expresso União é o 20027. Ó a máquina aqui, ó. Ó que bonito esse carrão aqui, ó. Aí, ó, 15 metros, hein. Paradiso DD é o New G7. Meu amigo Santino aqui, ó. Esse é o homem, hein? Esse, meu amigo. Tá bom. Só alegria, graças a Deus. Galera, olha que carrão bonito. É o meu amigo Santino aqui, ó. Rio de Janeiro para Uberlândia, hein? É São Joaquim da Barra, é o que liga via Anhanguera. Expresso União. E acelerar agora aqui o quatro patas. Valeu, meu amigo Santino. Um boa viagem pra vocês. Que show, hein? E ele tá alinhadinho, hein? Bateu certo ali, ó. Aí, que legal, hein? Bateu certo ali. Meu amigo, boa viagem pra você. Top, hein? O Expresso União. Valeu. Aí, galera, 2 G8, hein? Ó o G8ão. Ó o Michelon. Que top, hein? 2 G8 na sequência. Valeu. Aí, galera, vai vindo mais um. Mais um Michelon. E é o trucadão, hein. Esse aqui é o New G7. Terceiro carro aqui, hein. Que da hora, hein. 2 G8ão inédito.